Caralho, tá normal, tá normal, tá normal. Hoje eu tô aqui novamente para mostrar dois dispositivos para você dar um up no seu equipamento aí, na sua impressora, na sua casa. Esses dois equipamentos, um deles, além de servir para sua impressora, pode servir para outro tipo de dispositivo na sua casa aí e pode te ajudar e quebrar um galhaço o dia que você tiver um problema em casa com alguma coisa. E eu vou mostrar essa coisa aí, né, durante o vídeo. Você vai entender, você vai ter que assistir o vídeo para você saber. Agora, de antemão, eu te peço que você curta esse vídeo, caso você goste dele, compartilhe e se inscreva no canal se não é inscrito. E falo para você também que embaixo na descrição sempre a gente deixa os links dos produtos que a gente fala aqui, do dispositivo que a gente vai falar, como também do blog, que você pode ir lá visitar o nosso blog e ver outras matérias, beleza? Então, bora lá para a gente conhecer quais dispositivos, quais esses dois, as vantagens que eles têm para o seu equipamento da sua casa aí. Então, o primeiro equipamento, que é esse que vocês estão vendo do lado, ainda é novidade para muita gente, não é uma coisa nova para muitas pessoas, mas tem N pessoas que já me perguntaram isso e eu resolvi falar que é um transformador, um autotransformador. O que esse dispositivo faz então, Fábio? Esse dispositivo é o seguinte: de um lado dele, quando você compra ele, você vai ver que tem dois lugares para você ligar as tomadas. De um lado você liga a tomada que você vai colocar na sua rede elétrica, ou seja, sua rede elétrica é 220, ligar de um lado, ele vai sair 110 do outro lado. Se for 110, sai 220. E você pode comprar ele em algumas versões de potência. No caso da impressora, se você tiver uma jarra de tinta, até o mais simples, o mais baixo vai servir, porque a maioria das jarras de tinta funciona aí com 15 gastos de 15 watts rodando, 20 watts, vamos botar 30 no máximo. Aí, já uma laser precisa maior. Então eu aconselho você comprar um, se você precisar e tiver uma impressora, por exemplo, que é 110, mas você pega e precisa de mudar para outro local, que só tem 220, e você não tem uma impressora que é 220, você tem impressora 110, ou no seu escritório tem esse problema, está perto de uma tomada e você não pode mudar, tem distância, tem muitos departamentos, você pode comprar um autotransformador desse, colocar do lado da impressora. E o que você vai fazer? Você vai poder usar a sua impressora normalmente, porque vai entrar os 220, caso seja 220 a rede, né? E ela sendo 110, você vai colocar. Um desses casos é a L805. Muitas vezes a impressora vem aí, a maioria das vezes, 110 volts. Então como é que você vai ligar ele em 220 em alguns lugares que são 220? Você tem que comprar um aparelhinho desse. Ou tem uma na sua casa, uma tomada separada para ela, que não é viável. Muitas vezes está em um cômodo diferente ou até no escritório. E outra vantagem que esse aparelho tem é que você pode usar ele não só para sua impressora. Você pode usar ele, por exemplo, para eletrodoméstico, como por exemplo geladeira. Você pode usar ele para o ar-condicionado. Agora depende da potência. É claro que você não vai comprar um desde 3.000. Esse de 3.000 serve para alguns modelos de ar-condicionado. Você tem que olhar as especificações de watts para você saber realmente se vai servir. Como para micro-ondas, inclusive uma mulher que vai viajar, às vezes vai colocar em carro, né? Você está no carro, vai ficar uns dias na praia. A pessoa leva um autotransformador desse menor, ou de 3.000, pode usar, às vezes, um secador de cabelo, que às vezes no lugar não tem a tomada lá, ou ele não é bivolt, no caso aí, para usar ele. Então serve para várias coisas esse equipamento. Ele é muito útil, não só para impressora, como também para alguns eletrodomésticos. Só lembrando novamente, tem que usar, ver a potência. Eu aconselho você a comprar o de 3.000 VA. Por quê? Porque ele é bem amplo, dá para usar a impressora e vai usar em outros equipamentos, na maioria dos equipamentos que você tem em casa, beleza? Agora vamos para o próximo. O próximo da lista aí nada mais é do que um servidor de impressão wireless. Por que isso, Fábio? Um servidor, a maioria das impressoras hoje vem wireless. É verdade, mas tem muita empresa, tem muita gente que às vezes tem em casa 3 notebooks, 4 notebooks e a impressora do cara é o quê? Não tem wireless, é só USB. E aí como é que ele faz? Aí tem esse aparelhinho aí, que ele é um aparelho, né, vamos dizer, simples. Você instala no local, você liga a impressora nele e através dele ele gera então a conexão com o seu roteador, com o seu computador, e você pode imprimir de qualquer máquina que tiver no ambiente que tenha wireless, Wi-Fi. Então o que acontece? Você tem um aparelhinho desse, você conecta qualquer impressora que não é Wi-Fi e faz ela virar Wi-Fi para imprimir. Alguns casos, igual esse que eu citei, às vezes alguma casa que você precisa de imprimir uma impressora ou até um escritório, que você tem uma impressora centralizada, até grande, que seja, por exemplo, aí que ela não esteja na rede, ou que esteja, mas não tem Wi-Fi e o cara chega com um notebook para imprimir e não consegue.
né, ou não tem um cabo ali na hora, ou é ruim de chegar, você tem essa opção. Beleza? Então é um aparelho muito útil para quem está precisando aí de colocar seu equipamento em Wi-Fi. Não tem, as impressoras são antigas, né? Não tem esse recurso ainda, mas quer colocar ele funcionando dessa forma e compartilhar com outras pessoas no ambiente. Beleza? Então ficou essa dica para você desses dois equipamentos. Espero que você tenha gostado. Coloca aí na descrição aí o que você achou aí nos comentários desses dois aparelhinhos. Fala pra gente aí se você já conhecia algum ou se você tem uma dica de um novo aparelho aí, beleza? Então, fica com essas dicas aí agora e até o próximo vídeo. Um abraço!